Chique, não? Olha que Veloz e Furioso. Que beleza. Ô, turminha, eu tinha que fechar essa saga aqui com chave de ouro, né? O que vocês acharam? Olha o chão, patrão. É, tá lindo agora, né? Assinatura, né? É. Isso aqui nunca mais sai daqui. Sério? Olha. Então, ficou. Derreteu o verniz do chão, né? A resina. Olha. Mas que coisa mais linda que é isso aí. Que diversão que é isso daí. Acho que não tem maneira mais gostosa do que brincar com um veículo desse que não seja assim, fazendo drift com esses PVC na roda aí. É muito sensacional. Bom, vocês viram aí que divertido que é. Vocês viram o Leandrinho, que craque que tá no fazendo drift aí com o trike. Nós demos uma ajeitada nos dois pátios aqui para ficar mais livre. Aí dava para fazer os giros, né? Sem bater em nada, né? É, aconteceu tanta coisa depois da corrida. É um negócio que aconteceu que é uma coisa inacreditável que aconteceu no Instagram da patroa. Ela postou um vídeo à toa aqui que eu tava sentado aqui só fazendo isso, ó. É esse vídeo aí que vocês estão vendo aí. É esse vídeo aí. Ele viralizou, ele bombou. Ele foi pro mundo inteiro. Vocês podem até entrar no Instagram da patroa. Ele é esse Instagram aqui da patroa. Aí vocês estão vendo aí, ó. O vídeo tá com quase 5 milhões de visualização. No mundo inteiro. Vocês entram nos comentários aí pra vocês verem que coisa de louco. É o mundo inteiro, tem várias línguas. Tem nos Estados Unidos, então, empesteou de comentário em inglês aí. Eu não sei nem quanto seguidor a patroa ganhou, mas eu acredito que foi beirando aí quase 20 mil seguidores em coisa de 5, 6 dias. Foi um negócio astronômico. Olha ela aí, ó. Vem aqui com o pai. Vem. A bolota aí também, ó. Olha o bolotão também, ó. Quem tava com saudade, ó. Essa aqui é a mais amorosa que tem com o pai, né? Olha. Olha que toco. Olha o trike. Você gostou? Olha. Agora não quer descer mais. Ô, turminha, então é isso aí. A gente merecia aí, todo mundo merecia, eu também, o Leandrinho, a patroa, de ver essa emoção aí dessa pilotagem agressiva que a gente fez aí. Eu acredito que deve ter ficado um vídeo bem legal. Vai ser muito divertido de assistir esse início aí que vocês já assistiram, né? Eu tô gravando ainda, não vi nada ainda. Vou ver depois, na hora da edição do vídeo lá. Mas olha, que coisa mais sensacional. Ô, turminha, eu queria muito que vocês deixassem nos comentários aí tudo que vocês acharam desde o começo do trike, do evento. Deixar os comentários sobre o evento, o que vocês acharam do evento, o que vocês acharam desse trike aqui, o que vocês acharam de todos os trike, qual vocês mais gostaram. Deixa aí, abre o coração e deixa aí no comentário, que a Boxer tá lendo o comentário de todos os canais, porque eles querem melhorar, querem tentar consertar tudo. Os defeitos, né? As coisinhas que aconteceu de errado no próximo, porque já tá marcado, mas não tem a data ainda. Boxer Day 2025. Ainda não sabe o que vai ser as construções, as competições, mas já sabe que o evento vai acontecer. Então, vamos esperar para ver, né? Que acredito que vai ser
algum outro tipo de competição. Acredito que vai entrar mais gente até para mais canal, mais gente para fabricar as atrações. Vai ter muito mais coisa, né? Acredito também que eles vão arrumar um lugar maior. Vai acontecer muita coisa boa. Então é bom vocês deixar aí as críticas, aí crítica construtiva, para poder melhorar, né? Porque é que nem eu falei, a gente é muito novato em tudo isso ainda, então a gente está trilhando uma estrada aí que ninguém conhece quase praticamente, né? Então a gente quer fazer da melhor forma possível. Ô turminha, mas então é isso aí, eu acredito que a gente fechou com chave de ouro. Eu com o Leandrinho demos uma treinadinha aí, até não era para ter acontecido isso, né? Mas aí a gente acabou ficando bom, né? E falei, vamos ter que deixar uma assinatura dentro do barracão, né? Que isso aqui vai ficar anos e anos aí carimbados aí no chão, hein? E muito legal, muito legal. Eu até agora estou encantado com esse trike aqui. É um negócio que, olha, eu não imaginava que eu ia dar conta de fazer um negócio tão bem elaborado, praticamente sem recurso nenhum, né? Porque o que a gente tinha na mão aqui? A Branco mandou o motor, a QA mandou o eixo, eu tinha esse aro, que daí que veio a imagem disso daqui, né? Que eu acredito que foi o que mais chamou atenção nesse trike. Foi isso aqui que veio na minha cabeça. Eu vou fazer um negócio desse, ó. E depois o chassi, né? A gente vai... como que eu vou fazer um chassi para acomodar uma roda dessa? Como que eu vou fazer essa roda virar? Como que tem que ser? E aí começa, né? Começa e daí surgiu esse trike super legal aí. Ô turminha, mas então tá bom. É isso aí, acho que o mais importante é o propósito, por que que ele foi feito, né? Que vocês viram aí a saga e tudo o que aconteceu, e graças a Deus deu tudo certo. E eu vamos ficando por aqui. Tudo que vocês precisarem dos meus patrocinadores, tá tudo aqui na descrição. Tem cupom de desconto Loja do Mecânico, cupom de desconto Pneu Store. E não esquece de seguir no Instagram, seguir o Instagram da Patroa também, que vocês viram aí. Que é o Instagram da... Pra falar a verdade, o Instagram da Patroa é só pra postar umas fotos dos gatinhos, alguma coisa ou outra aqui da oficina. Nunca foi a pretensão de ter tanto seguidor, de nada disso. Aconteceu, você vê que coisa... O que que é o destino, né? E no fim a Patroa, daqui a pouco ela vai passar até eu de seguidor. Bom, mas é isso aí. Segue eu, segue a Patroa. Tá os dois Instagram aí. Então é isso daí. Quem gostou, deixa um like, se inscreve no canal. E beleza pura. Fica todo mundo com Deus aí. Valeu!